Quem esteve no Festival Audiovisual Comune Curtas este ano foi o escritor e cineasta mineiro Abelardo Carvalho. Ele comoveu a plateia do Comune Curtas com seu filme, O Último Retrato, que tem a morte e a fotografia como temas centrais. É isso aí, o Abelardo conversou comigo sobre cinema, literatura e outros assuntos. Veja como foi. E o Diversidade bate um papo hoje com o escritor e cineasta Abelardo Carvalho, que esteve em Campina Grande participando do Comune Curtas. Abelardo, você é uma pessoa que tem formação na área de teatro. Como você migrou para a literatura e depois para o cinema? Desde cedo, assim, tipo... Desde que eu saí da minha cidade natal, na verdade. Assim que eu saí da minha cidade natal, fui para BH. E aquela distância e os amigos e tudo, eu logo comecei a escrever. E logo de cara também percebi que eu ia querer escrever um romance, entende? Quebrei a cara, evidentemente, porque não é assim, né? Então, eu precisei de mais um tempo para... E também o meu processo era muito lento, então... Mas desde então eu sabia que era um romance, entendeu? E... Como surgiu a ideia do teu primeiro livro, Bestiário? O Bestiário, para mim, é muito claro, assim... Um vizinho italiano que mal sabia ler, mas tinha uma cultura oral violentíssima. Um dia eu cheguei de viagem e ele estava muito solitário e tudo. E ele queria que sempre que eu fosse lá conversar com ele, né, eu era mais neto dele que os netos, e aí ele soltou uma estrofe, né? É uma história que tinha acontecido ali no, na região. E aí pronto, aí me despertou e eu já fui procurar as outras pessoas. Isso durou 10 anos, eu levantei toda a história. Dentro daquele universo todo, eu tive que, inclusive, aí Bestiário é em função disso, das bestas, né? Porque o romance se passa em 1900, que era o meio de locomoção, né? Mas em mão era as mulas, as bestas, daí o título. E também porque nessa pesquisa toda eu entendi que Bestiário é um gênero literário medieval e que tinha muito a ver com o caminho que eu tinha tomado. Então tem esse duplo sentido, Bestiário que vem de besta e desse gênero literário. Como se dá o teu processo de criação? Você tem um método? Você é mais caótico na hora de criar? No caso do Bestiário, ficou muito claro assim que eu parti dos personagens, entendeu? Desde o começo eu sabia, depois dessa pesquisa e paralela à pesquisa, que os personagens, tanto é que essa mula é justamente quem costura tudo. Ela que vai bordando, costurando, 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 costurando. E os personagens conduzem essa história. E então, assim, o processo foi, eu escrevi 500 páginas à mão sobre o perfil de cada personagem. Então, quando eu ataquei o romance, eu já sabia exatamente, sabe, assim... O que uma roteirista até no Rio me falou, você sabe o tamanho da unha do dedo mindinho. Eu falei, mas claro, ele cheirou rapé com essa unha, entendeu? Eu tenho que saber o tamanho. Mas por isso, porque eu acabei desenvolvendo o perfil deles em todos os sentidos, sabe? Assim, o psicológico, os defeitos, sabe? Tudo, é como no teatro, como no cinema, você pega um personagem, exatamente, só que eu fiz o contrário, assim, eu fui enxertando, fui recheando aquele meu personagem, que tinha um traço marcante, por exemplo. Quais são os próximos projetos literários? Você está com algum livro aí escrevendo, no momento? Na verdade, paralelamente, eu escrevi 3 romances, assim, concomitantemente, né? 3 romances. Esse foi o último que eu comecei e o primeiro que eu terminei. E todos, mas assim, é bem uma trilogia que eu acho que só vou escrever 3 romances, porque eu gasto muito tempo, assim. E o segundo romance eu comecei em 89, então já tem 21 anos, e eu estou terminando, e o terceiro já está pronto, mas eu só vou lançar depois que eu lançar o segundo. Então é isso, eu acabei fazendo os 3 romances e viraram para mim assim universo de referência. Em cinema, qual foi a tua primeira obra? Eu escrevi um curta chamado Amolador, que é sobre a história de uma foto do Marco Ferrez, que é o grande fotógrafo do início do século, final do século passado, né, do Rio de Janeiro. E ele tem todas aquelas fotos palacianas e tudo, mas ele tem uma coisa que é genial, que ele vai pra rua fotografar os ambulantes. E aquilo
É, aquilo me toca, assim, eu acho muito lindo aquele pessoal, sabe, bem, bem pé no chão mesmo. Aí eu escolhi uma das fotos, que é um ambulador de facas. E aí escrevi um roteiro simples, que seria o que aconteceu 10 minutos antes dele tirar aquela foto. Aí eu refaço todo a sonoridade do Rio e crio uma história fabulosa, assim, no sentido de ficcional, até chegar no ponto da foto. E daí depois surge o Último Retrato, que também é sobre fotos, que é o filme que passou aqui em Campina Grande. Tiam estes em profundiginta entre o mundo e lumo e cai ombroi. E o terceiro eu só vou fazer com uma verba, assim, porque também sobre, é fechando uma trilogia sobre fotos, chama O Retrato do Pai. Como tem sido a reação da plateia quando o filme é exibido aí pelos festivais Brasil afora? Nas três exibições que eu fui, o que mais me chamava a atenção era o seguinte, logo que as pessoas percebem o que é, aí deram aquela parada, assim, o público ficou em silêncio sepulcral, sabe? Que eu acho que é o mais do que aplausos. O que me convence é o silêncio, que as pessoas têm que reverenciar aquelas fotos e aquele tema, né? Porque é universal e a gente coloca ali de uma maneira assim, tete a tete, né? E aqui em Campina Grande não foi diferente, apesar de que os três últimos filmes já tinham uma pegada assim de silêncio e de tema mais sério. Eu acho que 10 minutos de silêncio sem nenhum ruído ali, até o ar-condicionado foi desligado, é gratificante para mim, entendeu? Assim, tipo... Obrigado pela sua participação aqui no Diversidade e seja bem-vindo sempre a Campina Grande.